Programa Sabores da Terra. Oferecimento. Água Boa, Fonte Águas de Santa Bárbara, entre as melhores do mundo. Olá pessoal, estamos começando mais um programa Sabores da Terra. Vou chamar minha parceira Guta. Oi, Kito. E aí, meu amor? Tudo bom? Tudo jóia, você? Tudo bom, e pessoal de casa? Nossa bancada tá cheia hoje, hein, Guta? Nossa bancada tá cheia. Conta hoje, pro pessoal, né? O que faremos hoje, Guta? Então, a gente vai fazer uma torta quadradinha. Delícia. Em homenagem a quem? Ah, minha mãe, Joaninha Guazelli, que fazia essa torta todo dia quase, Guta. Todo dia tinha essa todo torta. Todo dia tinha essa torta. Então nós vamos ensinar o pessoal de casa. É isso aí. A torta dela e um merengue de morango facinho. Opa, beleza. É isso aí, pessoal. Roda a vinheta. Vamos lá, Guta, vamos fazer essa torta quadradinha, esse merengue aí? Vamos começar pelo merengue? Vamos lá, os ingredientes do merengue, Guta. Aqui nós temos duas caixas de morango cortadinho, quadradinho. Menor. Dois suspiro. Dois sacos de suspiro, que você compra pronto mesmo, em padaria, supermercado. E 6 colheres de açúcar. E vamos... E 1 litro de creme de leite fresco, que tá na geladeira. Pra fazer o chantilly? Vamos fazer o chantilly, pessoal. Vamos lá. Chantilly por sua conta e risco. Ô, louco, aí sim, olha a responsabilidade, hein? Ô, louco meu... Pega pra mim na geladeira então, Guta. É. Bom, pessoal, o chantilly, na verdade, o creme de leite fresco, que vai fazer a base do nosso chantilly, ele tem que estar na geladeira. Dá normalmente, inclusive, colocar uns 5 minutinhos antes de fazer no congelador, tá bom? Então é uma dica importante. Vamos lá, agite bem, Gutinha. Aqui é creme de leite fresco, né? De leite fresco. Acha em qualquer supermercado, qualquer padaria, super... Fácil. Vamos fazer 1 litro, Guta? Vamos. Vixe Maria, é chantilly largado, hein? Hã? Aqui. Aí. Então aqui, pessoal, temos 2 litros de... Não, aqui a gente tem 1 litro. 1 litro de creme de leite fresco. Isso. Beleza? Que vai dar origem ao nosso chantilly. E daí o pessoal da edição aí, colocar uma música. Que música você escolhe, Guta? A gente podia prestigiar nosso parceiro Wesley. Wesley Safadão, uma música do Wesley Safadinho pra gente. Wesley, o nosso cameraman, uma música dele, autoral dele, por favor. Não adianta procurar que não vai achar alguém como eu. Se seu coração já me aceitou pra sempre, meu amor vai ser pra sempre, sempre seu. Deixa o orgulho de lado agora e vem correndo que eu tô louco pra te encontrar. É só uma chance que você vai ver. E eu vivo pra te amar. É, pessoal, tá aqui o nosso chantilly, tá bom? Já está com a base. Caiu o açúcar mais fora do que dentro, né, Guta? Pois é. Mas aí, ó, tá aqui, ó. E nós acrescentamos 6 colheres de açúcar, tá bom? Vamos lá? Agora a minha parceira Guta. Montagem, Guta. Como que você monta, Maria Augusta? Eu monto tudo junto aqui, ó. Então vamos lá. Aqui eu só acho que eu vou tirar um pouco desse... Tá, mas vai montar aqui, não vai? Vou montar, é que eu vou misturar aqui, ah, entendeu? Ah, tá, então vamos lá. Você precisa, pega eu te ajudo. Uma vasilhinha pra eu pôr um uma pouco vasilhinha. Lembrando o pessoal de casa que as receitas todas vão estar lá no Face. É isso aí. Agora a Guta vai tirar um pouquinho desse suspiro. Vou tirar um pouco. Só pra não... Suspirinho pode comprar em qualquer lugar. Padaria, supermercado, né, Guta? Padaria, supermercado, de preferência ele pequenininho pra ficar delicado, né? Exatamente. E tem a dona de casa que sabe fazer um suspirinho, né, Guta? Uhum. Também não tem problema nenhum, né? Aí aqui a gente coloca o morango. O moranguinho. Show. Cai o moranguinho aqui, Guta. Deixa nós pegar. Pra decorar. Aqui a gente mistura. Beleza. Aí não tem segredo, né, Guta? É só misturar não. E... Um pouquinho do chantilly. Lindo o nosso chantilly. Ficou bom, hein, Guta? Acertei ou não? Opa! É isso aí, pessoal. Não tem segredo também. Vem quase que pronto. A gente só bate no, na batedeira e fica top. Isso aqui é um... Como eu diria, um... Uma sobremesa rápida. Maravilhosa, né? E fácil. Que tudo aqui já vem pronto. Exatamente. O que é
O mais demorado é gelar, né, Guta? Que gostou dessa sobremesa, ela é geladinha, né? Mas enfim, que vai. Bom, Guta, para nossa torta quadradinha, eu vou pré-aquecer o nosso forno, combinado? Combinado. Vamos lá, pessoal, vamos pré-aquecer o nosso fornicho. Para... Isso aí. Mostrando bem. Aí, a hora que você vier pra cá, vou pedir pra você pegar aquelas duas tacinhas em cima da mesa. Oh, vamos lá, vamos montar essas. Nosso forno pré-aquecido. Oh, delícia, hein, Guta? Tá bonito, hein? Tá, né? Essas tacinhas aqui que você me pediu ainda. Pode deixar aí que eu vou... É importante, a Guta vai demonstrar para vocês, a gente vai montar num recipiente só, né, Guta? E também vamos montar ela individualmente em cada tacinha para você servir individual, né? Que é uma forma mais... Delicadinha, mais, né? Mais delicada de a gente servir. Delícia, hein, Guta? Então vamos lá? Vamos montar. Primeiro, ela individual, que não tem segredo. Põe pra gelar e põe pra gelar cada tacinha, né, Guta? Uhum. Beleza, bacana. Nunca encher a tacinha, sempre uma medida razoável, né? Tá. Bacana. Você vai decorar? Vou. Deixar aqui, né, que é Maria Augusta, né? Vai decorar da forma mais bonitinha. Que delícia, hein, Guta? Aí, aqui. Morango e chantilly, vai dar errado como? Um pouquinho daquele chantilly ali. Ah, vai ter uma decoração. Vai, um pessoal. Um pouquinho aqui. Um pouco mais de chantilly. Beleza. Show. Aqui a gente coloca os moranguinhos. E vai para a geladeira. É isso? Isso. E aí aqui, pessoal, o que sobrou? Os individuais, ó. Um tá bonitinho. E agora você vai fazer um por tudo que restou em uma travessa só pra gente pôr para gelar. Isso. Beleza. Delícia. Cheiro, né? Cheiro de morango tá matando. Calma, Deivão. Calma, Deivão. Eu quero pular no pote, Guta. Quer, né? Beleza. Aí, ó. Sobrou um pouquinho ali de chantilly? Sobrou, Guta. O Guta vai finalizar o nosso chantilly aqui, ó. Beleza. Fazer um montinho de chantilly. Calma, Bibi, aqui. Calma. Você já vai comer, Bibi. É, Bibi, a formiguinha, né? Ixi. Já tá ali surtando, isso formiguinha. Aí. Aqui. E aqui. Beleza. Tinha pedido pra minha produção deixar uns moranguinhos. Não deixaram? Inteiros. Ah, não vou ter que chamar a atenção dessa produção. E a minha produção esqueceu, mas não tem problema, a gente deixa assim. Produção? É, produção, Marquita Razini. Esqueci, pessoal, não tem problema, mas ficou, ó, ficou muito mais delicado, muito mais bonito, é isso aí. Geladeira? Geladeira. Beleza. Vamos lá. Bom, pessoal, a gente vai levar isso pra geladeira, a gente vai pra um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com a nossa torta quadradinha. Programa Sabores da Terra. Oferecimento. Água Boa. Fonte Águas de Santa Bárbara. Entre as melhores do mundo.